Estamos aqui para recepcionar um aparelho de raio-x junto com o nosso deputado Hugo Bueno. Um agradecimento especial desse aparelho que vai vir agora para ampliação dos leitos de terapia intensiva Covid. Um aparelho que estava em Braganey, com recursos da SES, o deputado ajudou a intermediar essa cedência para que o Hospital Universitário utilize nesse momento da pandemia para atender os pacientes que estão aí internados na nossa terapia intensiva. Com essa ampliação, vai ser excelente. O aparelho faz a beira-leito. O raio-x é feito uma vez por dia nos pacientes de unidade de terapia intensiva e é extremamente essencial esse exame para monitorar o avanço ou a condição do tratamento que a gente tem feito aos nossos pacientes. Muito obrigado. Eu que agradeço o nosso diretor Rafael, aqui o nosso reitor Alexandre, nosso vereador Edson e o João, que é o chefe da nossa décima regional de saúde. Na verdade, estamos cumprindo o nosso compromisso junto com o vereador Edson de tentar usar a nossa força política, o nosso mandato político para dar a melhor estrutura possível para o nosso hospital universitário, para que vocês possam continuar essa luta para salvar a vida do nosso povo paranaense. Obrigado, doutor Dalmina, e vamos continuar trabalhando para o nosso Paraná. Obrigado.